E a gente quer saber, né, se as chuvas vão continuar e a intensidade dessas chuvas. Por isso a gente está aqui com a Alana Matos, da Codesal, que tem mais informações. Tudo bem, Alana? Seja muito bem-vinda. Tudo bem, Pamela. Boa tarde. Boa tarde a todos que estão assistindo. Essa chuva fica até quando, Alana? Essa é a pergunta que não quer calar, Exato. né? A gente, desde ontem, tem falado muito sobre ela. Como foi mostrado aí o posicionamento do diretor ontem na Defesa Civil, a gente mantém com esse posicionamento. A tendência é a redução desse fenômeno, que é o VCAM, né? O vórtice ciclônico de altos níveis. Sim. Esse é o sistema que está atuando na cidade de Salvador. Porém, a gente ainda mantém um alerta. Mesmo sabendo que a tendência é de reduzir, a gente ainda vai estar observando chuvas na cidade. Nesse momento está chovendo em diversos pontos na cidade. A gente vai continuar observando isso aí até o final do dia. Sim. E nas primeiras horas do dia de amanhã também. Mas a notícia não é ruim não para o Natal. É isso que eu ia te perguntar. O Natal vai ser debaixo de chuva? Não, provavelmente não, né? A gente trabalha sempre com previsões, né? A gente sabe que é um cenário volátil, mas de acordo com todos os estudos, nosso Centro de Meteorologia do CEMADEC, na Defesa Civil, os nossos meteorologistas apontam que será um Natal de céu claro. Sim. Então, a gente está com a esperança aí de que até o sábado a gente já tenha a redução dessas chuvas, a diminuição das nuvens no céu, e aí a gente passa aquele Natal delicioso, um pouco mais tranquilo, né? Com o calor do verão, né? Exatamente, o verão aí que vai chegar agora. A previsão, a data de início do verão é amanhã. Né? Então, assim, para a gente entender, já inclusive falamos sobre isso no Band Mulher, os efeitos das mudanças climáticas, né? Hoje em dia a gente tem, de fato, é isso. Estamos em plena chegada do verão, mas aí somos surpreendidos por chuvas fortíssimas, raios, trovões, relâmpagos. Agora, Alana, eu queria entender um pouco melhor, quando a Codesal emite um alerta, né? Como é o caso agora, que foi emitido um alerta que vai até domingo. Que tipo de orientação, que alerta é esse que a Codesal está dando para a sociedade? Bom, além de praxe, o que está escrito ali, né, que é a se alertar para a intensidade das chuvas, o nosso maior intuito é salvar vidas, resguardar as pessoas. Então, o alerta sempre emitido, independente da situação, se afaste da situação de vulnerabilidade. Sim. É o que a gente sempre fala à população de Salvador. Se afaste do risco em qualquer sinal. Ligue para o 199, que é o nosso meio de comunicação. E então a Codesal vai estar enviando seus técnicos para avaliar o cenário. Esse fenômeno, ele trouxe uma característica que todo mundo observou, que foi de muitos raios. Sim. Raios, trovões, a gente observou isso muito na cidade. Então, a gente pôde observar, como foi falado mais cedo, que a prefeitura tirou o Natal, né, das cidades. Foi uma decisão acertada pelo diretor Ângelo Magalhães, porque a gente não brinca com raios, eles caem, eles podem matar as pessoas. E hoje eu acredito que na gestão do prefeito Assemineto e atualmente do Bruno Reis, o foco continua o mesmo, que é salvar vidas. E temos feito isso, né? Vamos mostrar essas imagens aqui, minha gente, em tela cheia, para falar desses raios, desses relâmpagos aqui, que realmente assustam bastante, né? Então, eu queria entender um pouco mais, Alana, do que deve ser feito numa situação dessa, né? Há muitos mitos, inclusive, né? Ai, não pode sair de casa, não pode sair segurando o celular. A pessoa que está na rua, qual é a orientação, né? Para não ser, por exemplo, atingido por um raio. Isso. Como você falou, muitos são os mitos. O mais recomendado é que você entre em um local seguro. Tá. Então, se você estiver na rua, um local coberto. Árvore não é local coberto para se esconder de raios. Infelizmente, a gente vê algumas pessoas divulgando aí essas fake news em rede social e tudo mais. Local coberto são edifícios, de preferência aqueles que estejam protegidos com os para-raios. Então, dentro dos carros, porque a gente sabe que ali dentro do carro, apesar da gente achar que a gente está inseguro, mas o sistema ali montado dos carros, eles são pensados para isso. Então, aquelas borrachas, trabalhando pneu, com o solo, fazendo ali o sistema de... Então, o carro, por exemplo, é um lugar seguro? É um local também considerado como seguro. Certo. Carro, edifícios, locais que tem esse sistema de para-raio. E quem gosta de filmar, né? Que tem muita gente que gosta de filmar para colocar nas redes sociais. Aí vai para a varanda, vai para a janela, fica esperando o raio, o relâmpago. É perigoso? Não deixa de ser. O celular, ele emite frequência, né? Então, ele trabalha ali com ondas sonoras e tudo mais. É isso que vai fazer ele cair?
Não necessariamente. Tá. Os estudos não apontam isso. Mas o recomendado é que você, de fato, se mantenha longe daquela zona de perigo. Então, se afaste mesmo. Pode deixar que as imprensas estão filmando isso pra gente, né? E a gente mostra isso. É verdade. Saúde em primeiro lugar, viu, minha gente? Segurança, melhor dizendo, em primeiro lugar. Alana, eu queria aproveitar aqui para você aqui no Band Mulher também. A gente já entendeu, então, que as chuvas vão continuar até domingo, mas a ideia é que ela vai sendo enfraquecida, né? Que elas vão ficando um pouco mais fracas aí até domingo. Amanhã tem a chegada oficial do verão. Podemos aguardar um verão de temperaturas altas? Sim. A expectativa é que o nosso verão atinja a máxima da normal climatológica, que a gente está aí na casa dos 32 graus. Sim. Então, a gente vai ter um verão bem quente em Salvador, diferente... Já é quente, né? Já é bastante quente. Mais intenso. E principalmente em alguns bairros, isso vai ser mais observado. Então, vale ressaltar, 32 graus é a temperatura do termômetro. A sensação térmica... É maior. É maior, bem vai estar maior. mais elevada. É bem maior. Bom, a gente sempre lembra, né? Vocês que moram em área de risco, passa por alguma situação que você está percebendo que há ali um risco à vida, né? Uma situação de desabamento, deslizamento de terra. Pode acionar a Codesal pelo 199. É importantíssimo que você acione e que você não coloque a sua vida em risco, né, Alana? Isso mesmo. 199, a qualquer sinal de ameaça, não deixe de ligar, se afaste da zona do perigo até que os técnicos cheguem e aí a medida seja tomada e com segurança você retorne ao seu lar. Muito bem. Alana, obrigada, tá? Pelas informações. Bom trabalho. Obrigada. Obrigada. Bom, e hoje